A economia também foi abalada por causa da invasão russa. Quem conta pra gente é Ricardo Penha. Hoje de manhã, todos foram pegos de surpresa com o anúncio que Putin havia autorizado a invasão na Ucrânia. Os mercados reagiram muito mal. A bolsa americana caiu mais de 2%, a bolsa russa caiu mais de 20% e o Bovespa abriu abaixo dos 109 mil pontos. Só que por que o Putin decidiu invadir hoje a Ucrânia? A gente acredita que tem três grandes fatores que ajudaram nessa tomada de decisão. 1. A liderança ocidental está frágil e está em transição. 2. A Rússia fez um bom colchão de reservas financeiras, são mais de 600 bilhões de dólares, e assinaram um acordo estratégico com os chineses. E 3. As condições climáticas atuais favoreceram que houvesse uma invasão com tanques. O cenário ele segue bastante nebuloso. Apesar do alívio nas bolsas agora no final do dia, o dólar subiu muito, o preço das commodities segue em alto ainda. E ainda há essa preocupação com toda a inflação global. O Biden adicionou novas sanções aos russos, que incluem limitação da capacidade russa de fazer negócios em dólares, libras, euro e ien. Ativos de mais de 4 bancos da Rússia foram congelados e eles incluíram membros da elite russa e seus familiares nas sanções. O impacto aqui para o Brasil é justamente esse. Custo de energia maior, por conta da alta do petróleo, e custo da produção agrícola também maior, porque o preço dos fertilizantes estão nas alturas e devem impactar a margem dos produtores. Dias como hoje são aqueles que lembramos a importância de uma verdadeira diversificação na nossa carteira de investimentos.